sou o Tomás Giroto e você está no canal do Bicho Paulistano. E no vídeo de hoje eu reuni os 10 vídeos que mais me marcaram em 2017. E você confere tudo nessa verdadeira retrospectiva animal. Agora deixe sua curtida antes do vídeo começar. E eu também aproveito para dizer que eu voltei pro Instagram. Eu tava um tempo sumido de lá, agora eu voltei. Segue lá que é muito fácil, é Bicho Paulistano. Não tem erro, né? Agora você fique confortável aí aonde você estiver e vamos assistir o Top 10 2017 do Bicho Paulistano. Pra começar o nosso Top 10, eu troquei a cobra pelas ratas, afinal o primeiro vídeo é sobre roedores. É um vídeo de viagem, um vídeo que eu gostei muito de fazer. Fiz ele em duas etapas, inclusive, talvez muita gente não saiba. Mas consegui as imagens, o material necessário e deu pra trazer aqui pro canal os roedores da Mata Atlântica. Já tem um monte de coisa pra mostrar pra vocês. Filho da mãe. Sendo um exímio escalador da floresta, o caxinguelê pode se alimentar de frutos, sementes, mas não se deixe enganar. Se ele encontrar um ninho com ovos dando sopa ou até mesmo filhotes, esse roedor vai mostrar que ele não é tão bonitinho assim. A cutia é um roedor símbolo das nossas florestas, até porque ela é um dispersor de sementes. Pois é, graças à memória dela que não é tão boa, igual a minha, a cutia ela deixa várias sementes enterradas para comer mais tarde e aí ela não consegue mais encontrar, o que resulta na germinação aí de várias árvores. É como se o ciclo recomeçasse, porque as árvores derrubam frutos e sementes para a cutia comer. E aí ela retribui com essa dispersão de sementes. A natureza é incrível, né, gente? Agora dá uma olhada nela aí comendo com as duas mãozinhas o alimento aí, no caso uma semente. Que bonitinha nossa amiga cutia, hein? Fala sério, é muito fofa. Só que essa daí rapidinho cansou de ficar na frente das câmeras e foi embora. E logo eu fui embora também, afinal, já estava na hora de voltar para São Paulo, porém, com a missão cumprida. Na nona posição, quem estava comigo era essa moça aqui, a Graviola. Eu deixei a série que começou no finalzinho, mas que em 2018 vai vir com tudo também no canal. É a série que a gente trata de assuntos ambientais polêmicos, menos censura, mais opinião, mas é uma infeliz realidade que a gente tem que mostrar e vai continuar mostrando no ano de 2018. Eu tô falando dos atrasados do Enem. Mostrar um bichinho na frente das câmeras é lindo, maravilhoso, não é mesmo? Só que parece que ainda falta alguma coisa. Mas agora chegou o momento da natureza ganhar uma voz. A partir de agora, o bicho vai pegar. Hoje o bicho vai pegar com a poluição, mas não é qualquer poluição. É a poluição que foi feita pelos estudantes do nosso Brasil. As pessoas falam que é sujo. Vamos mostrar quem são os verdadeiros porcos dessa história. Que aliás, o porco também não é sujo, coitado. Ah, olha aqui! Temos aqui uma grande concentração de estudantes. Olha aqui, vamos ver quem foi o filho da paz. Isso aqui eu me fudi, porque tá todo molhado. Eu espero que seja água. Agora eu vou jogar isso aqui, esses nomes de porcos aqui no lugar devido, que é o lixo, numa ação simbólica, lógica, não vou conseguir recolher tudo aqui. E ao som do sinal do meio-dia, nós terminamos esse vídeo com uma esperança de que a gente consiga fazer alguma coisa para mudar, porque do jeito que tá, esse país vai continuar um lixo. Aí, estudantes do meu Brasil, o lugar disso aqui é aqui. Em oitavo lugar, nós também temos um vídeo de viagem. Foi feito lá em São Sebastião e deu pra mostrar muito bem o ecossistema da praia e do manguezal. Encontramos um lagarto teiu enorme. É um tipo de vídeo que eu acho sempre muito gostoso de fazer. Infelizmente, não é sempre que dá. Mas dessa vez deu e ainda nos reservou muitas surpresas. Olha aí. Austrália, principalmente, o pessoal chama de pombo, né? Pombo australiano é gaivota. Agora eu tô no meio do mato mesmo. Agora sim. Meu amigo, olha quem apareceu. Olha o comportamento.
Tá mostrando que é ele que manda. É um macho, um menino. Sensacional. Um machão de Teiu aqui pra vocês. Que lindo, cara. Que lindo. E é com esse marzão maravilhoso atrás de mim que eu me despeço hoje. Em sétimo lugar, nós temos o Bicho Paulistano Off, que na verdade é uma série de vídeos que surgiu no comecinho desse ano, que é aquela série mais informal, que mostra algumas dicas, também mostrou eu aproveitando os galhos de uma árvore, foi um vídeo muito engraçado de fazer, aqui mesmo, perto de casa, enfim, todos os bastidores vão pro Bicho Paulistano Off. Tá andando, de repente, o que você encontra? Um maluco com um rato no ombro, pegando galho na rua. Aqui, Tomás. Presta atenção. Ah, aqui tá caprichado. Avião. Olha esse talo aqui, para os bichos gastarem o dente. Isso aqui é perfeito também. Olha o papá aqui. Aí, garoto. Juliette, não é para comer só peixe, cara. Então é isso aí. Nós esperamos que você tenha gostado dessas dicas. Falou, gente! No sexto lugar fica a matéria que eu gravei pela TV Gazeta no Zoo Parque Itatiba, um zoológico fenomenal que tem trabalhos de conservação incríveis, reconhecidos mundialmente, como é o caso do Pato Mergulhão. Eu estive lá, eu conheci os bichos de perto e foi uma tremenda honra. Estamos de volta no Zoo Parque Itatiba para conhecer melhor essa parte aqui que é a maternidade e que também tem a nossa surpresa, não é? Essa surpresa é um dos principais projetos de conservação que nós temos aqui no zoológico. Ali está a nossa grande surpresa, um casal de patos mergulhões. Hoje existem somente 250 indivíduos vivos na natureza e ele é uma ave nativa aqui do Brasil. E por que que o pato mergulhão é uma espécie tão ameaçada? Então, essa espécie hoje ela é considerada ameaçada porque a população vem diminuindo drasticamente nos últimos anos. E essa diminuição se dá devido à ação antrópica, que a gente chama, né? Então, principalmente a poluição dos rios e lagos. Em quinto lugar, nós temos alguém que chegou esse ano no canal e chegou pra ficar. E eu não tô falando do Galo Ronaldo, tô falando do André Viana. Tudo Decão, a série que a gente mostra técnicas de adestramento, curiosidades e tudo mais sobre os nossos queridos amigos cachorros. Eu já tava falando que hoje ia ser um episódio tenso. Vai ser, mano. Você não tá brincando, né? Isso me preocupa. Não tô brincando. A abertura é uma coisa muito importante pra cão de guarda. A gente vê a força que esse cachorro tem pra morder. Ah, é assim, mano. É. Senta, fica, além de falar o fica. Deixa eu só tirar, posso só tirar a guia dela? Não, tudo bem. Ele tá começando na profissão, gente. O que tem nesse negócio aqui? Que cheiro horrível. Quer experimentar? Que horror, cara. Olha só o que o trabalho maravilhoso do André, toda essa dedicação. Eu tô colhendo frutos dela, me aproximando de um bicho com essa capacidade, com esse poder todo. Em quarto lugar ficou o vídeo que eu fiz quando fui buscar o Mickey no dia que ele chegou pra mim. O unboxing animal, né, pra você aprender aí como é que funciona pra adquirir uma serpente legalizada. Eu fico muito feliz que esse é o vídeo meu que mais tá crescendo no momento, sinal que as pessoas elas estão procurando saber como adquirir um animal silvestre da forma correta. Então vamos relembrar os momentos quando o Mickey chegou aqui em casa. Então você pode ver aí que tem todo um cuidado. A jiboia ela pode ser transportada num avião de um estado para o outro, como foi o caso. A cobrinha também vem dentro de um saquinho, como se fosse um pano, eu não sei o nome daquele tecido. E aí você fala, poxa, a cobra tá embalada ali dentro, embrulhada, claustrofobia, coitada. Mas a gente tem que lembrar que é uma cobra, gente, não é um cachorro, não é um ser humano. Ela não tá passando cenas de terror, sendo enterrada viva ali dentro daquele saquinho, apesar de pouca gente saber, elas passam muito tempo intocadas, enroladas, guardadas, reservadas num canto. Então é como se ela estivesse numa toquinha ali. Pra quem acha que mordida de cobra é tenso, dá uma olhada. Só fica os dentinhos, é bonitinho. Mas como é um filhote, isso é normal. Ele ainda não tá acostumado. Aqui dentro
tem todos os documentos, não são poucos, tá? Toda a documentação necessária, guia de transporte do animal, certificado de origem, olha aqui. No nosso terceiro lugar está a Rata Petúnia, a minha premiada Rata Petúnia ganhou o prêmio de Rata Simpatia no encontro de ratos que teve em Ibirapuera. Foi agora no final do ano, dos últimos vídeos que a gente fez, mas pra mim teve um significado muito bacana, a Petúnia ganhou o Miss Rata Simpatia, é sempre muito bom estar aí no meio desses encontros de ratos, foi num deles que eu me apaixonei pelos ratos, né? Então, foi muito legal, fica aí em terceiro lugar o encontro de ratos no Ibirapuera. Não é todo rato que é sujo, né? É isso aí. E pra onde é que tem que ir o nosso lixo? Aqui, galera. Muito obrigado pela sua participação e é isso aí. Vamos lá pro encontro que tem muita coisa por vir aí. Os escolhidos aqui, Petúnia. Ela é linda, ela é super especial, ela tem só um olhinho, ela é peladinha. A Petúnia mostra o poder de superação, porque se a gente perdesse um olho, a gente ia pensar que é o final do mundo. Os bichos, eles simplesmente vivem, eles não pensam na manhã. É isso aí, é uma honra. Palmas, gente! Passa o certificado de ratinha, Miss Simpatia. E agora, 15, nosso grande 15 prêmio. 15 ratos, cara. Demais. É muito bom estar aqui. Com a medalha de prata em segundo lugar, eu deixei pra falar da Liga Animal. Gente, a Liga Animal foi a melhor coisa no sentido profissional que aconteceu comigo em 2017. Ela foi criada, né? Tive a ideia lá em 2016. Em 2017 ela se concretizou e começou a andar. Com certeza, em 2018 a gente vai ainda muito mais longe. Então eu escolhi um dos momentos mais legais que eu vivi com a Liga Animal, que foi alimentar os pinguins no aquário de Ubatuba. Que maravilha! Que trabalho maravilhoso que a gente está conhecendo aqui perto. Liga Animal! Finalmente chegamos em Ubatuba. Na verdade, a gente chegou ontem, né? A gente chegou ontem, na verdade. E a nossa primeira parada é Aquário de Ubatuba. Aquário de Ubatuba. Que está aqui no nosso lado. Costela gosta de comer, hein, cara? Olha essa asa. Você que nunca deu a mão para um pinguim, não faça isso, não se aproxime desses animais. Cara, é uma adaptação incrível. Em primeiríssimo lugar, se você me conhece bem, se você olhar aqui nos meus ombros, você já sabe de qual vídeo eu tô falando. Para mim, é o vídeo que mais marcou esse ano. Foi um vídeo em que deu para aprender muito ali, na hora. Deu para ensinar muito também, é sempre essa troca, né? Aprender e ensinar. E o resultado dele me surpreendeu até. Eu fiquei muito feliz e posso dizer até que eu fiquei emocionado com os resultados desse vídeo aí. As pessoas tocando em ratos pela primeira vez no Parque Ibirapuera. E hoje a gente vai promover o contato de pessoas e ratos pela primeira vez aqui em São Paulo. Vamos lá! E hoje eu tô aqui no Ibirapuera para promover o contato de um animal que o pessoal tem muito receio, muita polêmica. Qual que será que é, Tizade? Um rato. Um não, dois. Ai. O que vem na cabeça quando vocês falam de rato? Medo. Medo? Por que o rato é nojento? Porque os que eu vejo estão no esgoto. Exatamente. O que vem na cabeça de vocês quando vocês pensam em rato? Transmissão de doenças. Transmissão de doenças, é verdade. Esgoto. Poderia apresentar pra vocês uma das minhas filhas, Pitanga? Sim. Pode trazer, Milhouse! Traz aqui, viu? Essa é a Pitanga. Pitanga? É. A Pitanga ela é uma embaixadora, uma quebradora de preconceitos. E também é um rato limpo, nascido em criadouro. E aquela ali é a irmã dela, Petúnia. É um rato sem pelo? Exatamente, um rato sem pelo. Eu não tenho medo. Você não tem medo, Rafa? Não. Olha a Petúnia. Eu já vi um gato e um cachorro que não tinha. Bom pro verão, né? Bom pro verão, muito bom pro verão. Eu tinha conhecido um rato pelado, assim? Na verdade, nem peludo. Nem peludo. Legal, aquela peludinha. Desculpa a brincadeira, mas por isso que eu falei que você ia gostar. Mas você sabia que, na verdade,
Antes de morar no esgoto, o rato morava na floresta. Só que a gente acabou com tanta floresta, e aí no esgoto tem comida fácil pro rato, que ele virou um bicho de esgoto. Petu. Eu não consigo ela pelada. Porque ela tá doente. Não, mentira. É a raça dela. Se o rato não andar no lixo, ele não é um bicho sujo. Você sabe onde é o lugar certo de jogar o lixo? Muito bem, bate aqui, Isabela! Show de bola! Nem tudo é o que parece, né? Não é verdade? E a ideia era essa hoje, gente. Mostrar pra vocês que os ratos não são monstros, igual as pessoas pensam. E principalmente promover a consciência de que eles só se tornaram sujos porque o homem não cuida do planeta. Eu acho legal essa ideia de vocês mostrarem que um animal assim se transforma num animal meio nojento também porque a gente colabora, né? Jogando lixo, jogando esgoto. Exatamente, essa é a ideia principal. Exatamente isso. Esgoto a céu aberto. É um animal como qualquer outro. Se você gostou do nosso canal no ano de 2017, fique ligado, em 2018 a gente vem com muito mais força e muito mais conteúdo pra vocês. Feliz ano novo, tem essa renovação, a troca do ano aí e tal, legal, mas lembre-se que a principal mudança, quem tem que fazer é você, não adianta ficar esperando não, a gente tem que pôr a mão na massa, não só na questão ambiental, mas na questão das nossas vidas, etc, né, senão a gente fica nesse de, ah não, ano que vem tudo vai mudar, de repente chega lá no meio do ano e nada mudou, ou piorou, então, faça você a mudança, esse é o recado que eu deixo, e um feliz 2018 pra vocês. Eu vou pra praia com a minha mulher, curti demais, e fica aqui o meu abraço. Salve a natureza, e até 2018.